Já começou o prazo de inscrições para o concurso público da Prefeitura de Coronel Fabriciano, no Vale do Aço. São oferecidas vagas para cargos de níveis fundamental, médio, técnico, tecnólogo e superior para atuar em diversos setores da administração pública. A Gisele Ferreira vai contar detalhes para a gente, especialmente, né, Gisele? Quantas vagas estão sendo ofertadas aí, né? Nico, para este concurso da Prefeitura de Coronel Fabriciano, são oferecidas 493 vagas para cargos de níveis fundamental, médio, técnico, tecnólogo e superior, com destaque para as áreas de educação e administração. Os salários variam de R$ 1.477 até R$ 5.201. A inscrição é realizada exclusivamente por este site que aparece aqui na tela, então é somente pela internet. O prazo vai até o dia 15 de fevereiro. As taxas, os valores das taxas para a inscrição varia de acordo com o cargo a ser selecionado, né, pelo interessado. Para a pessoa requerer a isenção dessa taxa de inscrição, o prazo vai até amanhã e também deve ser feito pelo mesmo site de inscrição do concurso. Nico, as provas estão programadas para os dias 16 e 17 de março. Volto com você. Tá dado o recado. Viva os concurseiros, né, Gisele?